Sie nicht was gefunden. Überall muss das dann auch gemacht werden. Wir haben das extra noch geholt, dass wir das auch zeigen können, dass wir das auch sehen können, dass es alle 8 Tage sind. Das ist auch wieder ein neues Jahr. Was gehst du vor? Die Dauer ist zum Teil so eine runde Machete, wie eine Sichel. Und das, weil sie helfen sich gegenseitig. Es gibt nicht viele Arbeiter und die meisten sind Freunde, Familie. Und dann hilft man heute dem, wenn der das. Und dann geht man auch zu diese Nachbarschaftshilfe, wie wir das in Deutsch nennen. Die helfen sich gegenseitig, aber die planen schon für den nächsten Termin. Ja, ich habe meine an diesen Daten und dann, dass ich sich organisiere. Diese hat ungefähr zwischen 50 und 60. Ich kann das nochmal so gucken. Ne? Ja, 50, 60 Kilo. Früher war das anders. Früher hat es so das Unrecht, ne? Punschal, einer der größten Anbauer von Zuckerrohr, da wurde auch von hier von Trotter gezollt. Da ist Zuckerrohrfabrik. Paletta hat zwei. Die machen beide Biro und Zuckerrohrschnack. Im Punschal gibt es einen Biro und im Porto da Kuh. Ich kenne das von Zucker, der hat Zuckerzucker, da gibt es Zucker. Und da hat der Porto die Hose. Auch Zuckergehalt kriegt, dass es auch lila wird. Verstehen Sie, was ich meine? Und dann das letzte wird das hier, dann, wir nennen das Sabugo, wird das abgebrochen. Weil bei diesen hier, da konnte ich noch einen, da ist noch eins drin. Das kann man hier noch sehen. Und das wird beispielsweise viel als Zucker. Oder manche benutzen das auch als Heu vermisst. Und mal rumreißen, ne? Das ist schon, wenn das so ein Bündel ist, wenn man sagen 50, 60. Und Sie können. Nein, lassen Sie. Es gibt genügend. Sehe. Ich mach für alle noch, keine Angst. Alle kriegen was. Nein, weiß nicht, die haben den falschen Stück. Das ist, probieren Sie mal jetzt dieses. Da haben sie mal ausgepresst und dann hat man den Saft. Ja, zu kriegen, da bräuchte man aber Maschine. Genau, ja. Papa. Ja. Die Hälfte 100, schmeckt gut. Und die Spitzen müssen immer in die gleiche Richtung. Und die auch. Und immer sauber machen. Ne? Ja. Überall kommen sie rein. Ja.
So, jetzt dürfen Sie arbeiten hier. Dann hier. Die Bündel, das ist für die Frauenarbeit. Die müssen hier mal ein Bündel hier machen, dass sie das sehen, wie das läuft. Mal gucken, ob sie das hinkriegen. Ne? Immer die gleiche Spitze auf die gleiche Seite. Ne? Haben Sie zwei linke Hände, ich helfe Ihnen. Ja, Sie haben jetzt links und rechts. Ne? Klar, selbstverständlich. Kriegen Sie von uns. Das ist kein Problem. Para-te. Para tudo. Quer dizer, eu não estou ouvindo nada, mas eu ouvi... Surpresa. Deve ser um chupa-chupa gigante ou algum derivado da cana-de-açúcar com muito açúcar, muito açúcar. Claro que sim. Sabes que eu tenho aqui uma surpresa fantástica para ti. Já gostas de comer tantos rebuçados e coisas com sacarose? Então diz-me lá, já posso ver a surpresa? Tem que começar assim uma música especial. Não, olha, e tu tens que fechar os olhos. Eu acho e que nós devíamos abrir chamar a boca. Olha, eu gosto tanto de surpresas que devíamos fazer assim. Surpresa! Vá lá, todos juntos. Ah, está bem. Surpresa! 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 Fecha os olhos. O que é que foi? Já estão fechados? Abre a boca. Oh, a boca já está aberta. E agora? Mas isto não é um chupa-chupa. Isto é uma escova de dentes. Ah, então vá lá. Uma escova e pasta. Para lavar os dentes é o que me basta. Esfregue, esfregue, esfregue. Muito esfregadinho. Com os dentes lavados, que rico cheirinho. Ai, vai lá. Um copo com água. Uma escova e pasta. Para lavar os dentes é o que me basta. Esfregue, esfregue, esfregue. Muito esfregadinho. Com os dentes lavados, que rico cheirinho. Estás cansado? Para tudo. Mas o que foi isto? É aquilo
laranjinha. Eu pensava que ela tinha uma surpresa gigante. E afinal, uma escova de dentes gigante! Uma escova fantástica! Esta escova é gigante e saudável. Sabes porquê? Porque lava os teus dentes em condições depois de comeres tanta sacarose, tantos rebuçados, tantos chocolates, tantos bolos. A vida não é só comer sem lavar os dentes. Oh, sabes lavar os dentes? Eu lavei o ano passado, no dia dos meus anos e também no Natal, porque o Pai Natal gosta de ver um sorriso brilhante, brilhante, brilhante. Tu achas isto normal, Márcia? Não acho nada normal. Ela lava os dentes de ano a ano, quase. Olha, mas eu posso mostrar como eu vou melhorar, pode ser? Está eu bem. Acho que tenho que ir ali atrás. Olha, deita um bocadinho de pasta. Ver as canas de açúcar que lá existem. Aqui a mágica vai... Deitar pasta na escova dos dentes. Eu vou deixar a escova contigo. Yes! E os amiguinhos vão analisar se a palhacinho consegue realmente lavar os dentes sozinha. Combinado! Posso combinado. Confiar em ti? Pode ser, amiguinhos! Olha, vocês que vão passear, vamos que lá, eu vou ficar lá. Aqui a lavar os dentes. Tá bem, então está vamos bem. Lá, mágica. Oh, eu vou experimentar. Esta escova é tão grande que dá para fazer tanta coisa. Deixa-me lá ver. Este bocadinho, mais um bocadinho. Vou começar por lavar os dentinhos às rodinhas, vá lá. Um copo com água, uma escova e pasta. Para lavar os dentes é o que me basta. Esfregue, esfregue, esfregue. Muito esfregadinho. Com os dentes lavados, que rico cheirinho. Ai, a barriga. Ai, um copo com água, uma escova e pasta. Para lavar os dentes é o que me basta. Esfregue, esfregue, esfregue. Muito esfregadinho. Com os dentes lavados, que rico cheiro. Ai. Um copo com água, uma escova e pasta. Para lavar os dentes é o que me basta. Tomas bem, boa. La, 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 la. Ai, os meus caracóis. Lavar os caracóis. Temos de dizer à laranjinha. Um copo com água, uma escova e pasta. Temos de contar à laranjinha, temos de contar. E prontinho! Tão docinho! Como é que correu? Correu muito bem! Olha, já lavei e lavei ainda muito mais coisas! Olha, podes ficar com a escova e usar para ti! Ela lavou bem! Não! Oh, não! Oh. O que é que ela fez? Lavou o cabelo! Ah! Ah, lavou o cabelo? Ela lavou mais alguma coisa? As lavou unhas. O quê? As unhas! É mais. Foi, é tudo verdade. Olha, lavei o cabelo, lavei as unhas, lavei a barriga, lavei os sapatos. Olha, até lavei os meus caracóis. Tudo verdade. Tudo. Sabes, é que esta escova era muito grande, por isso eu sou poupadinha. E como eu sou poupadinha, era uma escova multiusos. Metadinha deu para as unhas, metadinha deu para a barriga e o resto para os cabelos e para as costas. Olha, muito obrigada. Agora podes usar para ti, para lavar os dentes. Docinho, tu achas mesmo que uma escova dos dentes é para lavar os braços, a barriga, os o cabelo? Achas que não? E além disso, tu achas ainda mesmo que podes partilhar a tua escova comigo? Oh, eu pensava que sim. Olha, com uma escova desse tamanho, eu sei que tenho uma boca gigante. Mas essa escova dá para fazer muita coisa. Ai, tu não percebeste? Ai, eu vou perguntar aos amigos. E vocês, amigos, também escovam as costas com as vossas escovas dos dentes? Claro que não! Não! Ai. E as unhas? Não! Não! Nem sequer os sapatos. Ai, meu Deus, está a piorar. Oh, que desgraça! Vocês não são poupadas. Vocês não são poupadinhas. Oh, mágica azulinha, será que podes experimentar, explicar-lhe para que é que serve a escova dos dentes, já que eu te sei? O que é que foi? A escova dos dentes, como a própria palavra diz, é
para os dentes. Então só para os dentes. Digam lá todos. É escova de... Dos... De... Mais alto que eu aqui. As minhas orelhas estão tapadas pelos caracóis. A escova de... dente. Boa! E a escova dos dentes é para partilhar? Não. Quer dizer que vocês não partilham? Não. Ai, então eu já aprendi. Não partilhar e escovar sempre que fizer anos. E no Natal e no Carnaval. Ai, meu Deus. Nada disso. Então quantas vezes? Olha, assim, tu tens que lavar os dentes todos os dias, a todas as refeições, no mínimo 3 vezes por dia. E olha... O já... quê? Espera lá. 3 vezes. Se eu lavar tanta vez os dentes, vai-me cair os dentes. Por isso é que elas lavam tantas vezes e têm buracos. Parece garagens de carros. Não. Olha, eu acho que eu vou perguntar para confirmar aos amigos. Vocês acham que são 3 vezes ao dia? São. Sim. Então digam isso assim bem alto. Sim. Sim. Boa, palminhas para elas. Elas sabem muitas coisas. Então... E não é de estação a estação ou épocas festivas. E sabes, agora está a chegar o quê? Está a chegar a Páscoa! É uma época que tu gostas e... Ai, eu gosto muito! Quem gosta da Páscoa? Põe o dedo lá! Eu! Boa! E é isso mesmo? Olha, podíamos festejar aqui nesta Feira da Cana. Se é uma festa, deve ter tudo o que nos ajuda a festejar a Páscoa. Vamos festejar a Páscoa? Sim! E pode ser com aquela música especial da Páscoa. Eu não todos conhecemos. Nenhuma. Vocês conhecem alguma música da Páscoa? Sim, conhecemos. Sim. Qual? Então qual é? Vamos todos experimentar? Sim. Então sim. Vamos lá contar. Um. E dois. E um. Dois, três. Vá lá! Tem que fazer os gestos. Abanar o rabo. Olhos vermelhos de pelo branquinho, aos saltos bem altos, eu sou um coelhinho. Comi uma cenoura com casca e tudo. Ai, que ela é tão grande que eu fiquei barrigudo. Boa! Boa! Dou saltos para a frente, dou saltos para trás. Eu sou um coelhinho que de tudo sou capaz. Estas lindas meninas e meninos cantam muito bem. E além disso também dançam. Pois foi. Olha, mas tu estavas aí a falar, que a Laranjinha fala muito. Oh, Laranjinha, diz-me lá, estavas a falar em estação e às vezes tu és mesmo... Oh, aqui, eu nunca ouvi falar em estação de comboios. É só de autocarros e táxis. Eu não sei porque é que estavas a falar de estação de comboios. Estação de comboios? Claro que não estou a falar de uma estação de comboios. Então se não é de estação de comboios, eu vou perguntar aos amigos. Vocês, por acaso, já viram alguma estação de comboios aqui na Madeira? Não. Ah, já viste? Eu tenho razão. Yes! Um ponto para mim. Então o que é que estavas a falar? Diz lá, Laranjinha. Tu até me baralhas. Olha, eu estou a falar das estações do ano e depois existem as épocas festivas, como a Páscoa que está a chegar, que nós cantamos uma canção do coelhinho. Entendes? Ok, isso é verdade? Sim. Quer dizer que o ano também tem estações? Claro, tem 4 estações. Vocês sabem? Será que os amigos conhecem? Ah, eu acho que sim. Então digam lá algumas estações que vocês conheçam. Digam lá. Qual é a estação que tem muitas flores?
primavera. E qual é a estação que vocês podem ir nadar? Ah, não, eu não tenho nenhuma primavera, eu tenho a prima Maurícia. Verão. E qual é aquela estação que está muito frio? Inverno. E aquela estação que caem assim muitas folhas, castanhas, amarelas? Outono! Estás a ver, minhas primas? Eu acho que eles merecem uma salva de palmas. Olha, mas eu não percebi nada, niente, zero, nada. Eu só percebo as coisas a brincar, a cantar. Não tens aí uma maneira de explicar a cantar? Olha, é porque eu aprendo sempre a brincar. Pois, sabes que a Páscoa está a chegar. E nem sempre são só as galinhas a pôr ovos, também tem patos. Ai! Não! Eu, patos? Não, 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 não. Eu quero mesmo estas estações do ano. Olha, é porque os patinhos a mim dão bicadas. Ai! Olha, oh Mágica, tu conheces alguma música das estações? Das estações? Conheço. Ah, boa! Então vamos aquecer as mãozinhas. Sim. Assim vai aprender melhor. Vá lá. E mãozinhas esticadas. Ai, aqueles senhores lá atrás também todos bonitos. Aqui estas senhoras também podem aquecer as mãozinhas. Conosco. Ah, muito bem. Olha, esta senhora é obediente. Boa! Muito bem. Preparados? Então vamos lá. Aquecer as mãozinhas. E vamos lá às estações do ano. Combi! La, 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 la. Vamos fazer como flores, árvores. Vamos lá, bater as perninhas. E essas palminhas, os adultos, umas palminhas. A primavera é colorida, os passos fazem os ninhos. E agora os pássaros. E ouvem seus passarinhos. Ué. O verão faz muito calor, usamos saias e calções. As árvores estão com frutos. E agora? Vamos fazer borboletas. Vá lá. Laranjinha, rabinho de pato, porque o animal preferido da laranjinha é o pato. É o pato, mas olha, o que eu gosto mesmo são as galinhas, porque elas põem ovos. Mas os patos também. O quê? E a Páscoa está a chegar. Os patos põem ovos? Sim. Eu nunca tinha ouvido falar. Pois é, eles até também têm uma canção muito engraçada. Pois têm, hein? Tu conheces, Mágica? Sim.
Eu conheço. Que giro! Olha, vamos fazer assim. Se os patos também põem ovos, eu quero saber como é que eles o fazem. Mas depois vamos conversar e tu explicas lá isso tudo. Mas as amigas e os amigos, eu vou perguntar. Vocês gostam de animais? Sim! Muito? Muito! Então, eu quero saber, vocês estão cheios de energia? Sim! Muita energia? Muita! Boa! Porque a partir de agora vou tomar comando da Feira Regional da Cana-de-Açúcar. Eu vou ser a comandante e vocês vão fazer tudo igual a mim. Estão preparados? Sim! Bem alto! Sim! Então vamos contar até 5, vá lá! 1, 2, 3, 4, 5! Vamos lá! Cana-de-açúcar. Mas olha, anda cá. Já reparaste? Temos aqui duas mágicas que estão a falar, a brincar. Eu ainda não vi sair nenhuma magia. Eles não vi, não vi nada. Não vi aparecer, nem desaparecer nada. Vamos resolver isso. Oh, mágica azul, será que podes deixar aí as meninas um bocadinho e vir cá em cima? Ah, sim, eu sei fazer muita magia. Oh, eu preciso da tua porquê? Ajuda. Ela vai fazer magia. Claro. Olha, eu vou ajudá-la. Anda cá, anda cá. Oh, mágica, eu ajudo a mostrar o caminho. Será que ela vai ser capaz de fazer magias? Com a nossa mágica lilás. Boa, anda cá, anda cá. Pôs aqui as coisas. Acho que é agora que ela vai fazer uma magia. Magia! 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 Olha! Oh, mágica azul! Sim! Já que nós estamos aqui na feira, podias fazer aparecer um pacote de açúcar! Ai, sim, isso está
estás sempre a falar em açúcar. Oh, mas é que nós estamos na Feira Regional da Canadá. Mas é okay. Açúcar. Oh, Docinho, podes deixar agora este momento para as mágicas. Pronto, posso fazer. É que eu estou muito curiosa. Eu posso fazer aparecer 20 canas de açúcar. Uau, mas desse chapéu. Sim, eu sou muito mágica, tenho muitos poderes. Oh, Azelinha, mas é que na televisão, quando aparece magias, aparece sempre um coalho. Não acham? Coalho. Dentro do chapéu preto, o que é que costuma aparecer? Costuma aparecer coalho. Canas de açúcar. São coelhos que aparecem. Sim. Oh, mágica, tenta fazer aparecer um coelho. Vá lá. Ok, vou tentar. Ai, quais são as palavras mágicas? Eu não sei. Ai, não me lembro. Olha, deixa-te lembrar. De perlimpimpim. Perlimpimpim. Perlimpimpim, acham que funciona? Sim. Com perlimpimpim? Sim. Ok, amigas, energias positivas, por favor. Mãozinhas. Mas vamos lá. Isto é muita pressão, muita pressão. Ok, coelhos. Coelhos é fácil, um coelho. Um coelho, uma cartola. Como é que se faz? Ai, o que é que aprendemos ontem? Nós ensinamos, aprendemos ontem. Temos que contar. Ai, tem três. Temos que fechar os olhos. Fechar os olhos. Fazer assim, muita concentração. Ok. E depois vamos fazer coelho, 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 coelho. E que dizemos as palavras mágicas. Que é perlimpimpim, um coelhinho que apareça aqui. Ok. Sim, vamos lá. Vá. Eu treinei isto ontem uma vez. Correu muito bem. Apareceram 20 coelhos. Vamos. Fechar os olhos. Fechar os olhos. Fechar os olhos. Concentração. E agora, coelho, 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 coelho. Perlimpimpim, que um coelho apareça aqui. O que foi mais um coelho? É um coelho verde! Gosto de vocês, mas por acaso agora acho que não devo dar palmas porque estava mesmo a achar que ia ser um coelho. Ah, não é um coelho! Isso é um peixe! Olha, nós não estamos a querer pescar peixe! Não, não, não! Nós tínhamos combinado, não é, amiguinhos, que era um coelho! Um coelho! Mas isto é um coelho! Não! Tens de usar óculos! É um coelho! Olha, não sei se na minha mala tem óculos. Deixa ver a minha mala. Onde está a minha mala? Já vou buscar. Este até é muito giro porque a pita, olha. É melhor do que um coelho. Tu já viste um coelho que faz muito cocó? Olha, tem aqui os óculos. Se calhar é isso mesmo. Tu precisas de uns óculos. Vá lá. Ah! Agora sim. Melhor. Eu quero tanto que tu consigas. Eu vou perguntar aos amigos. Vocês acham que agora com os coelhos a mágica vai adivinhar? Será que agora com a ajuda da mágica lilás e com a ajuda da... Olha, se não conseguires um coelho, pode ser assim uma boneca. É que eu gosto muito de bonecas. Pode ser? Uma boneca. Uma boneca, pode ser? Vamos tentar? Vá lá todos. Vamos lá de novo. A minha energia está a ir embora. Vamos lá de novo. Olhos fechados. Concentração. E agora vamos dizer três vezes a palavra boneca. Boneca, boneca, boneca. Perlim, pim, pim. Será que vai aparecer? Pim, perlim. Acho que tem que ser com mais força. Vá lá. Boneca, boneca, boneca. Perlim, pim, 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 pim. Uau! Olha a Vanusca! Palminhas para ela! A Vanusca! Que linda! Uau! Mas... diz-me lá, eu não acredito. Isso é mesmo quem eu estou a pensar? Sim, é a Vanusca. Uau! Mas... é a Vanusca, a minha boneca preferida. Vocês por acaso já conhecem a Vanusca? Não. Não? Então eu vou-vos apresentar. Esta é a nova amiguinha que está na moda. Ela canta muitas músicas. E ela... aparece lá naquela coisa muito famosa que é YouTube. O YouTube! O YouTube! Ela canta músicas. Tem uma que é assim. Surpresa, surpresa, onde será? Surpresa, surpresa, onde andará? Boa! Olha, sabes o que é que nós podíamos fazer? Podíamos inspirar-nos na boneca da Vanusquinha. E nós podíamos... tentar ver se com a ajuda da Vanusca aparecia um coelho a sério. Vamos tentar? Sim. Sim. Esticam os braços. Braços esticados. Braços esticados. E agora vamos lá. Dedinho mágico.
Para vocês, a música das amigas e da Vanusca, para ver se aparece a magia do cu. Uau! Vamos contar até 5, vá lá! 1, 2, 3, 4, 5! Olá, amiguinhos! Tenho uma grande surpresa! Palminhas! Surpresa, surpresa! É que tenho aqui um dedinho mágico. Com ele gosto de fazer magia. Se o dedinho te escolher, tu vais ver. A magia vai acontecer. Consigo eu, consegues tu fazer. Vamos todos ser mágicos e pôr o dedinho a mexer. Piano, piano! Dedinho mágico, vamos colocar estes meninos a dançar? Sim! Então vamos lá! Surpresa, surpresa, o que será? Surpresa, surpresa, onde ela está? Muito bem, oh, muito bem, amiguinhos! Dedinho mágico, vamos colocar estes meninos a saltar? Sim! Amiguinhos, dedinho mágico! Boa! E agora, o que é que vamos fazer? Se o dedinho te escolher, tu vais ver. A magia vai acontecer. Consigo, a consegues tu fazer. Vamos todos ser mágicos e pôr o dedinho a mexer. Dedinho mágico, vamos colocar estes meninos a saltar? Sim! Faltam os dedinhos a abanar! A saltar, vá lá! Surpresa, surpresa, onde será? Surpresa, surpresa, onde ela está? Obrigada, dedinho mágico! A surpresa apareceu! Tens tu e tenho eu um dedinho mágico para brincar! Beijinhos e carinhos para todos os amiguinhos. E não se esqueçam, a magia vai acontecer. Ponham o vosso dedinho mágico a mexer. Palminhas, vá! Surpresa, surpresa, o que será? Surpresa, surpresa, onde ela está? Surpresa! E o coelho apareceu. E os amiguinhos... Apenas que é mesmo especial! Mesmo especial! Olha, que lindo coelhinho que vamos partilhar e mostrar aos amigos. Mágicas, por favor, levem aos amiguinhos para tocar no coelho. É só abrir a janelinha e eles podem tocar. Cuidado para não fugir, pode ser? E se ele ferrar, não é melhor eles só verem assim? Não! Vá lá! Mágicas! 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 Boa! Ai, podes tirar. Vamos lá. Enquanto isso... Isso, tem umas asinhas. Olha, assim. Estas mágicas são mesmo muito envergonhadas. E além disso, têm que passear mais no campo. É porque a Vanusquinha está habituada a lidar com a Ani. Mas... Ai, vá lá, chamem. Mágicas! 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 Elas estão com um bocadinho de dificuldade. Boa! Enquanto isso, a Laranjinha e a Vanusquinha, vamos então cantar as profissões. Porque uma das profissões que a Laranjinha gostava de ser era veterinária! Era. Vamos lá! Profissões! 1, 2... 3! Devagarinho, para não sair. Não, ele não morde, ele é criança. Andamos na escola a estudar e a aprender. Ele é grande, quando não, for é? Grande, que profissão hei de ter. Ela está a ficar assustada. Posso tem ser carpinteiro, a tal e qual ao avô. Pintor como tio, sapateiro como bisavô.
mesmo um artista. Posso ser empreiteiro ou viajar pelo mundo inteiro. Acho que agora vamos. Quero jogar. Tenho tempo de escolher. É teus amigos. Vamos para a escola aprender. Andamos na escola. Estudar e aprender. Não sei quanto for grande. Que profissão hei de ter. Olá! Bem, vamos levar o hoje do olha, venham ver um coelhinho que ele tem. Vamos. Tem mais amiguinhas. Boa, coelhinho na feira regional. Vamos todos. Andamos na escola a estudar e aprender. Não sei quando for grande, que profissão hei de ter. Boa. E agora para tudo. Para tudo. Porque vamos fazer aqui uma roda gigante à volta do coelhinho. Sim. Vamos lá. E agora eu vou perguntar a esta senhora. Espera que antes eu vou perguntar. Olá, senhora. Você está a fazer uma fotoreportagem? Uau! É que nós vamos aparecer na televisão. Olha, então um sorriso fantástico. Uau! Muito bem. Olha, eu gostava de perguntar. O que é que já experimentou aqui nesta feira? O que é que já bebeu? Não me diga. Não? Poxa. Não me diga que foi aquela água que arde. Ai! Coitadinha, por isso é que está sem voz. E esta senhora aqui, já experimentou a cana de açúcar? Ainda não? Sabe porquê? Porque a festa está mesmo a começar! E é isso mesmo, a festa está a começar. Vamos fazer aqui uma rodinha. Preparados? Preparados? Um, dois e três. Porque logo depois de nós dançarmos aqui todos em roda, temos uma surpresa. Nós temos uma surpresa que vai encantar todos os amiguinhos. Temos pinturas faciais! Oh! E temos balões onde podem fazer cães. Cães, espadas e flores. Estão preparados? Sim. Olha, deixa-me lá ver onde é que anda a nossa laranjinha. A laranjinha. A laranjinha veio buscar laranjinha. Ar. Então vamos chamar laranjinha, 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 laranjinha. Oh. Cheguei! E agora podemos fazer...